Bom dia. Olha só o café, já colocou na porta. Ah, ficou muito lindo. Eu amei. Gente, ontem o porteiro me avisou que chegou uma encomenda e eu não tava sabendo o que era, porque, tipo assim, e chegou a minha escrivaninha, eu acabei de comprar, e já chegou. Vai falar com o seu Francisco vir. Esperar o seu Francisco vir. Não, montar. Rafael vai me ajudar, não, mas tem eu vou Ah, não, que vacilo. Então, gente, fui comer um docinho com a outra Júlia e o Rafa, na Senhora Farinha. Não mostrei pra vocês, mas acho que o nome do lugar já é bastante sugestivo. E agora a gente vai treinar. Bora treinar. Pra queimar o docinho, né? O docinho e mais um pouco, que eu tô comendo muita besteirinha. Escrivaninha! Gente, olha a situação do ser humano. Olha os cabelos, que tá descabeladíssima. Já estou me encaminhando para ficar mega atrasada, porque fiquei conversando com a minha mãe no telefone. E estou com um vídeo para editar, senão não teremos vídeo hoje, amanhã e domingo. Então, estou aqui tentando editar o vídeo, deixar ele pronto. Porque senão não teremos vídeo novo. Ai, gente, olha só. Estou muito feliz na minha escrivaninha nova. Cara, vocês acreditam? Ontem, né? Tipo, a gente montou a escrivaninha. Tipo, era de noite já, mas não era tarde ainda. E aí depois eu tava arrumando meu armário. E daí vocês acreditam? Tipo, sabe quando a roupa se desfacela? Desmancha? E solta aqui, tipo, o corinho solta aquelas partezinhas? Então, aconteceu isso. E aí, o Rafa pegou e ligou o aspirador pra limpar, né? Isso. E aí, tipo, isso era 10 e 5, assim, 10 e 1. Eu falei, ah, liga, né? Tipo, só vai limpar isso? Vocês acreditam que reclamaram, gente? Vocês acreditam nisso? Eu fiquei tão de cara, fiquei tão brava. Que, tipo, a gente fica aguentando coisa no apartamento. E não reclama pra, tipo, ah, é porque são coisas mínimas, né? Mas, tipo, que incomodam. E aí, tipo, 5 minutos passou do horário com o aspirador ligado. Reclamaram, velho. Eu fiquei muito puta. Fiquei muito brava. Desculpa o palavrão. Fiquei muito brava. Muito brava. Muito brava. Sério, muito brava, gente. Eu acordei já no... Assim... Muito desnecessário. Mas tudo bem. Vamos editar o vídeo. Beijo. Bom, gente, eu estou aqui no ambulatório, estou com o meu jaleco de bichinhos. Ambulatório de ginecologia do adolescente. Inclusive é muito bom, muito legal. Os acadêmicos que atendem, que eu estou aqui no ambulatório da faculdade, né? E aí eu só acompanho mesmo. Às vezes, se sobra paciente, aí eu atendo. Mas no caso é mais para acompanhar. Mas é muito bom, as discussões são muito boas.
E eu consigo meio que ver todos os pacientes, né? Porque daí eu acompanho todas as histórias, discuto os casos. Então é bem, bem, bem legal. E é isso aí. Hello! Gente, estou em casa fazendo um... Almocei no sogro e na sogra. Estou em casa aqui fazendo uma pausa. Esperando meu horário pra sair. E acontece. Estou na expectativa, mas eu já tô achando que não vai rolar. É a chefe que dá o ambulatório de agora de manhã, que é maravilhoso, de ginecologia do adolescente. É, vai dar o ambulatório à tarde também. Disse que eu podia ir. Só que pra ir nesse ambulatório, tem que deixar de ir em outro, né? Que é um ambulatório que não é tão bom. Aí eu pedi pro meu chefe se eu podia fazer a troca, né? Só que eu acho que não vai rolar. Mas eu pedi, né? Quem não chora não mama. Então eu pedi, expliquei, né? Falei que, tipo, teve o feriado. Por isso eu não tive esse ambulatório tá os dias, né? Que eu não tive o outro, mas... Mas assim, né? Então, vamos ver. Eu gostaria muito que ele liberasse. Eu ia ficar muito feliz. Mas... Não sei se ele vai liberar, porque realmente tipo, fica meio chato, né? Tipo, você vai falar pro outro chefe que eu não fui porque eu fui pra outro. E aí, não sei no que vai dar. Vamos esperar ver o que ele vai dizer, mas eu acho que não vai rolar. E por que que o outro não é tão bom? É de ultrassom, então é muito legal quando tem ultrassom de criança. Só que na maior parte é ultrassom de adulto. E aí não é tão legal. E aí é que tá. Vamos ver o que que ele vai dizer. É, gente, acho que não vai rolar. Meu chefe não respondeu e até em 15 minutos começa o outro ambulatório. Começaria o ambulatório que eu gostaria de estar. Então, não vou chegar a tempo. Então, eu vou pro outro. E acho que eu já vou me encaminhando porque tô aqui sozinha. E esse apartamento é muito gelado. Muito gelado. Ué. Gente, uma coisa que eu quero falar aqui, que eu até acabei de responder um comentário de vocês num vídeo do plantão. É, não tem residente da meia-noite às seis no, da meia-noite às seis da manhã no hospital, né? Às seis da manhã já tá chegando, a gente já tá chegando no hospital. Mas tem médico, tá? Então as crianças não ficam sem atendimento caso elas precisem. É apenas o nosso horário, tá? Eu quero deixar isso bem claro, porque eu vi que tem algumas pessoas que acham que não tem mais ninguém pra atender essas crianças se precisar. Mas tem. Até porque se a gente residente precisar de ajuda, a gente tem que ter supervisão. Então, se a gente precisar, tem que ter médico responsável. Então, sempre tem médico no hospital. 24 horas, tá? Então, se precisar de alguma coisa, se acontecer alguma coisa, a enfermagem chama o médico responsável. Assim como eles fazem quando a gente tá lá. Só que, no caso, não é os residentes, né? É o médico plantonista mesmo. Mas só pra deixar isso claro, porque a maioria de vocês não conhece como é a dinâmica do hospital, né? Mas sempre tem médico no hospital, gente. Sempre tem alguém responsável. Então, isso vocês não tem que se preocupar, assim. Porque sempre vai ter alguém pra vir ver o paciente, caso seja necessário. Boa noite, meus amores. Agora que eu e Rafa estamos indo para casa, em breve contarei tudo para vocês. Enfim, né? Claramente estávamos jantando. Deixa eu mostrar o look. Estou bem patricinha. Então, gente, vocês não vão acreditar. Aí, né? Deu aquele... Lembra que eu conversei com vocês sobre eu ir para outro ambulatório. Enfim, né, daí não deu certo, entre aspas. Já conto por quê. E aí, eu fui pro hospital e acompanhei os ultrassons lá. Foi bem legal, porque tinha mais criança, eu sou praticamente hoje. E aí, eu consegui sair cedo, porque também não tinha agenda. Aí, quando eu saí, eu fui, queria ir no centro, ver coisas de festa junina. E aí, só que, meu, tinha um trânsito horrível. Demorei meia hora pra chegar, um negócio que eu demoraria, tipo, 10 minutos no máximo. E aí, olha isso que escuridão, pra frente. Fui lá, comprei o negocinho de festa junina que eu queria. E aí eu queria ir na academia, né? Só que aí demorou muito o trânsito, daí eu não fui, porque eu tinha unha marcada.
Aí eu fiz as unhas, o pé e a mão. Isso aí. Eu fui. É, o Rafael foi. Sem mim. E aí a gente tinha um jantar marcado hoje. Aí a gente foi jantar. E aí agora, no meio do meu jantar, o meu chefe me respondeu dizendo que eu podia ter ido para outro ambulatório. I love it. E assim, chateadíssima, mas tudo bem. Acontece, né? Ele tava de plantão, então também não conseguiu olhar o celular. E não pensem que amanhã é folguinha, não. Amanhã eu estou de plantão. Mas amanhã é assunto para o quê? Para o vlog de amanhã, não é mesmo, Rafael? É, amanhã é um novo dia. Amanhã é um novo dia. Semana tem 7 dias para mim e para a Julia. Mas toda semana tem 7 dias, amor. Mas... diz a semana, a semana comercial? É... essa semana, essa semana são 7 dias trabalhados, 7 de 7. Mas não é todas as semanas que é assim, né, amor? O resto é 7 de 5, né? É, 5 de 7.